Galera, estamos aqui novamente. Se inscreve no canal @DidiDaviGamer2, @DidiDaviGamer2. A gente está acendendo nossa fogueirinha aqui, Bebela. A fogueira tá épica, meu povo. Venha, Davi. Épico, minha galera. Se inscreve no canal @DidiDaviGamer2. A gente acendeu essa cena. O Davi tá lindo, meu povo. Épico, minha galera. Olha a fogueira da gente aí, ó. Tá lindo, né, Bebela? Vem, Bebela, vem. Você vai com sua mamãe? Vá, você tá danado. Mamãe nem viu. Galera, agora pegou, viu? Agora pegou. Pegou. Tá quentinha essa fogueira, meu povo. Essa fogueira é bom, viu?